Olá, saborosos! Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos fazer uma decoração de bolo. Espero que vocês gostem e que vocês aproveitem bastante. Se vocês gostarem, vocês já vão dando like, inscrevendo no canal quem não for inscrito. Não esqueça de ativar o sininho para você receber todas as notificações. Compartilhe meus vídeos com seus amigos. E vamos então à confeitagem. Vamos lá? Comecei alisando já o bolo aqui, pessoal. Como sempre aqui, é só alisar, deixar bem retinho mesmo. Agora eu vou pegar o raspador de bolo e vou raspar aqui, ó, para marcar o meu bolo. Vou passar aqui também na lateral. Estou usando o bico 1M da Wilton. Aqui eu coloquei branco, vermelho e salmão. E eu vou fazer assim, ó. Fazer uma rosa agora, pessoal. Estou com bico folha 366, pessoal. Já coloquei as rosas aqui. Agora vamos fazer umas folhas. Então, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado e espero vocês no próximo vídeo.